servindo aqui também, o Arius. Eu fiz, foi eu. Fala pessoal, muito boa noite. Giro Livre Podcast, o GiroCast, nessa quarta-feira, 20 de março, são 20 horas e 7 minutos, e nós estamos aqui nesse calor, nesse dia quente hoje aqui, mas a mesa aqui, a nossa mesa é muito boa. Que qualidade, hein? E eu já quero dar uma boa noite aqui, meu parceiro, meu irmão aqui, Marcelo Pitó. Cara, reunir essa galera, que mesa maravilhosa, hein, Pitó? Boa noite, tudo bem contigo? Boa noite, Júlio. Boa noite às feras que estão aqui do nosso lado, né? Os amigos que sabem todos, ex-boleiros, né? Mas ex-boleiros de verdade, De né? verdade, são de São os verdade. ex-boleiros aqueles de que dá aquele chute torto. Não, aqui também dava um chute torto de vez em É, quando. de vez em quando. Ah, mas a mesa tá bonita, né? Tá bonito, Ah, e bonito, tem bom. mais uns guerreiros que a gente vai trazer daqui uns dias também, porque para os outros não ficar com ciúme, que tem mais alguns aí, né? Porque a mesa não ia caber todo mundo. Aí Isso, tem com certeza. Jean, tem Toto, tem. Então, a galera aí que a gente conhece aí que também vai, vamos trazer esses caras aí. Rodrigo Galvão, meu irmão, como é que tá? Tudo bem contigo? Tudo certo? Tudo bem, Júlio. Obrigado pelo convite, né? Agradecer aí pro Marcelo, né? Nosso grande goleiro. Agora é Ah, moresista, né? de Não foge novo, das né? raízes, né? Sempre, né, Sarai, Gabriel? Roberto, Luiz Carlos. Agradecer pelo convite aí, né? Participar do Giro Livre. Eu quero que vocês se sintam em casa, porque aqui é a casa de vocês, a casa dos boleiros. Aqui estamos juntos nessa caminhada, né? É verdade. Sarai, muito boa noite, meu caro. Tudo certo contigo? Tudo bem? Tranquilo? Tudo certo, uma boa noite também, prazer estar aqui com vocês. Obrigado pelo convite. Espero aí que a gente possa trocar uma ideia bem legal. É, eu vi tu falando hoje de tarde no vídeo aí, Pitol, ele disse assim, ó, os Ele outros. cara, ele faz vídeo pra, ele faz E vídeo bom, bom, velho. e bom, Cara, e de qualidade. cara, não, mas por isso que ele é um dos melhores vendedores de São E no, Leopoldo, né? precisamos não falar sobre isso aí. Sim, É, tive fala uma bastante oportunidade. aí que é Fala importante. bastante da Mas oportunidade. é, tem que falar, mas o homem falou assim, ó, eu não tenho história, mas os outros é que tem. E eu E quero dar. tem. E tem. Quero dar boa noite aqui pro meu parceiro também, grande. Júnior, eu chamo de Júnior, né, cara? Júnior do Tadeco, agora eu O tô. Júnior Tadeco, Júnior a gente jogava Tadeco. bola junto, é o Júnior Tadeco. Cara, Exato. que alegria te receber aqui. Tá em casa também, né? Como é que tá? Tudo certo? Tudo certo, graças a Deus. Obrigado, Júnior, pelo convite, né? Tá reunido com grandes amigos, além de ser grandes atletas que foram, né? E grandes pessoas. São grandes amigos que eu fiz no futebol, cara. Então, tu poder reunir eles hoje, eu tava até conversando com o Galvão antes do salário, que o Tom tava aqui. Cara, tu poder reunir três caras que representaram de verdade a cidade de São Leopoldo, sabe? No futebol, eu acho isso muito importante, cara. Porque faz muito tempo que a gente não se reunia assim num lugar É, cara. para falar sobre futebol. E é Tô bom demais, né? agradecido pela oportunidade. E eu e o Pitol conversamos esse dia, nós fizemos o um programa, esse é o segundo programa de Isso. vários outros que vêm pela frente aqui. E um das pautas que a gente conversou na reunião, quando a gente iniciou esse projeto, era de criar esse espaço para isso, né, Pitol? Trazer essas feras aqui. Porque, na Ah. verdade, assim, é uma homenagem também, né, cara? Porque é tão bom, cara, homenagear as pessoas em vida, né? Pô, cara, a história que vocês têm, né, Pitol? E É, trazer os caras aqui. como a gente não vai trazer esses caras aqui? Pô, Como cara, que a você gente tem não que ser vai os falar primeiros. de pessoas? Tem que ser os Pô, primeiros, os tem que ser aqueles primeiros, os caras. primeiros. São aqueles caras que nos representaram no meio do futebol, né, cara? Hoje cada um tem seu Sim. segmento de trabalho, né, cara? Estão lutando aí, suas famílias reconstruídas, né? Vivendo as suas vidas e são meus amigos, né, É, cara? São cara. pessoas. Como é que a gente não vai trazer esses caras e o Galvão contar a história dele? Ele gosta de contar a história. Agora, Meu depois é, os Deus do caras céu, estão daqui falando a que pouco você tem. vai até querer cantar aí no Luiz Carlos aqui. Ele faz? Não é, Ah, Luiz? faltou trazer o violão Pois é, aqui pô, hoje, tinha fazer trazer. lá. A próxima tem que trazer o Vitrinho, violão, não fazer ao vivo. acredito. Ah, verdade. É, O Tadeco e pai isso, também. aí ia ter que trazer o Tadeco pai, né? Mas, pô, Porque ele não que é o lembro. fenômeno. E o Gol só na onda, né? Da... Ah, vocês dois cantam bem. É. E Aí, pra. Saraiva, vocês cantam bem pra caramba cantando Meu pai certo. não ia gostar de mim. O pai ia Será? adorar. Ah, Mas, aquele cara. Não, claro, o pai pai tem que trazer trazer o alguém. pai. Vai. Será que nós vamos ter que fazer um outro programa então, Pitol? Porque os caras. Musical, Mais mas daí alguns aí. musical. Mais alguns aí. Maravilha. Né? E o Tadeco, o pai, eu joguei com ele no time do Saraiva lá, bati uma bola com ele lá, O pai jogava. foi um grande jogador, né, Pô, jogava. da base aqui de São Leopoldo, né, assim, ele é muito reconhecido por Sim, isso, a gente sim. leva o nome dele com muito orgulho, além de ser uma pessoa maravilhosa, né? Eu sou suspeito de falar do Tadecão, né, todos meus amigos falam, Pô, mas todos aí são. ele é um Todo grande, mundo, todo mundo. eu falo, cara, eu andei em muitos lugares, mas encontrar uma pessoa que nem o Tadeco, assim, é difícil, cara, eu sou até suspeito de falar, cara, que é um grande paizão e um grande músico, Teu pessoa velho é especial, especial, né, teu e velho. também tem Beijo, cara. Tadeco. O senhor Beijo. sabe que o senhor mora nos nossos É, corações aqui. vamos trazer aí Verdade. também, né, Pitão? Para Claro, tocar uma história tu é para a o gente. chefe da Vamos tropa. trazer o Vambora. pessoal, então. Então, como a gente criou esse espaço para contar a história e para relembrar algumas histórias, então vamos começar, né? Galvão, tu é o homem das histórias, me fala aí, cara, alguma história.
Tu disse que tinha uma história, mas o Pitão não pode falar, né? Pitão, né? Pitão, não, pode? Eu, cara, eu vou dizer, tem histórias tão trilhas entre nós, que a gente tem coisas que a gente pode até contar até um pedaço. Depois é, um pedaço depois a gente não pode. Gente, senão, fala depois, fala depois. Quando a gente chega em casa, a gente tá ferrado, né, cara? Só aqui no estado, como em outros estados, eu vivi em três estados, Ciúma, São Paulo e Natal, né? Também tive a oportunidade, provavelmente com 21 anos, de sair do país, foi uma coisa muito boa para mim, uma experiência muito nova, né? Na época eu estava no São José, no Saraiva também, pô, Dinamarca, Luiz Carlos, muito tempo na Bolívia, né? Sul-Americana, China, China, tive o... Cara, vou contar uma história aqui, ó. Primeiro cara que eu agenciei de verdade, não, mas não foi remunerado. É, hoje tu é um grande agenciador de... Cara, tem alguns atletas aí. Hoje é. Não esqueceu hoje a gurizada nova aí, ó, aqui tá um cara que tá agenciando a gurizada, levando para vários lugares fora do país aqui. Então, gente, aí tem um cara que vocês possam, ó. É uma dica. A gente sabe que é um meio, né? Difícil. Difícil. É isso aí. Mas a questão de confiar... Eu lembro que eu joguei com o Ricardo, que era um centroavante no ABC de Natal. E tá, beleza. E eu tive uma passagem por lá, que foi para o Potiguar, e ele foi morar em Malta, Ilha de Malta. E nesse meio tempo, tal, os caras estavam procurando um atacante para uma cidade, que pudesse jogar mais perto da grande área. E eu acabei indo para Malta, né? E tu não tem um meia assim, tal, eu pensei, cara, não tem um meia. Eu tenho medo, né? O Luiz Carlos já em outra oportunidade, se foi antes. Acho que o Luiz estava na Libertadores. Né? Lá, só tinha 150 mil pessoas gritando. Depois tem que contar essa história, né? Que era não sei quantas mil pessoas gritando. Só puxa no YouTube aí, só 50 mil na Libertadores. É, eles são muitos meus amigos, ele consegue fazer melhor que a gente. Melhor. O primeiro cara que eu agenciei, não remunerado, foi o seu Roberto Sarai. É? Pagou um churrasco. Tinha um preço, tinha um preço. Já pagou. Sim. Mas tem uma história muito legal, porque o Sarai, nessa época, estava no Aimoré, né? Aí conta a história ali, que tava, era tu, Ismael, Labarte? Não. O Marcelinho. Era a copinha que nós iríamos jogar. Primeira vez, nunca joguei no Aimoré. Sim. E nessa vez eu teria a oportunidade de jogar. Só que como era copinha, meio do ano, o salário é baixo, né? Mas os caras fizeram um esforço lá naquela época, ainda estava um pouquinho valorizado. E eu cheguei assim, tá, mas só eu e olhei assim, um time, né? Ah, mas aí o cara sozinho também não faz. Eu chamei, não lembro quem era, acho que era. Tá, mas vem cá, e se eu dividir, então talvez o meu salário aí tu consegue trazer o Thiaguinho, o Thiago Corrêa e o Ismael, que jogaram lá na base do Inter comigo. Disse, ah, mas eles aceitam? Então, mas capaz que não. Aí, resumindo, a gente deu um jeito, os guri vieram. Sim. Aí eu fiquei treinando, acho que uma semana, não sei, chegou. Aí o Galvão me ligou. E aí, vamos. Deu. Agora, vamos. Jogando de meia com ele. É. E não é, e então, deve ser ruim, né? E lá, assim, como é muito quente lá, eles têm uma tradição. Uma tradição não, né? Alguns jogadores, eles trabalham durante o dia. E tem alguns países do mundo árabe também. Sim. E nosso treino era de tarde. Aí eu sou Saraiva, né? E quando eu cheguei na ilha, eu pedi um carro, né? Só que lá é mão inglesa, cara. E não tinha carro automático. Pô, uma ilha assim, né? Lotada. Sim. Pega tudo o leste europeu, que é mais frio, pega aquele mediterrâneo, é uma quente, né? Sim. E eu peguei um Peugeotzinho. Ah, direção contrária, né? Uau. Primeiro dia eu me arranquei o retrovisor. Sim, né? Não tá acostumado? Não tá acostumado? Aí eu botei uma fita tape, cara. Cara, mas eu entrava no carro. Você entra daqui. Já é costume, né? Esse Peugeotzinho, nós ia de manhã pra praia. Almoçava, descansava e ia treinar à tarde. Coisa boa. Você tava de férias. Era férias. Foi uma das férias remuneradas. Remuneradas. Fazendo o que gosta. A gente almoçava e já 15 minutinhos ali de sono. 3 horas. Uma grossura aqui, né? Só tomava, sabe? Nunca foi de beber, né? Sim. Vegetal. E no mercado lá, prechinezinha a 4 euros. Porra, lindo! É ali, fechou. Caralho, era bom de cozinha, né? É. Umas busquetas assim. Pô, acabava o treino, pontezinha. Ah, parecia os magnetos. Que top, cara. Foi boa, né? Como marca isso, né? Marca. Pra gente, né? Marca.
foi um dos lugares que eu mais ri, eu acho, assim, porque eu vi, né, muito do Galvão, e, cara, ele contava umas histórias dele, se reunia eu, ele e o Ricardo, né, que falou, e o Ricardo tava com a família lá, tava com a mãe dele, né, a sim, esposa, sim, sim. E o Ricardo é um cara inteligentíssimo, né, cara, tá até gente, hoje, cara. Né. E aí, cara, se juntava esses dois, eu só ri, cara. Mas... eu ia pros restaurantes lá e eu... Nossa, cara, quanto tempo vocês ficaram lá? Ficaram... O contrato era de um ano, tá? Aí começava ali em julho, no verão europeu, em agosto ali, e até o outro verão. Só que chegou dezembro, cara, começou a esfriar. É, e aí o Galvão me olhou, a ilha já tá pequena, a gente já conhece toda a ilha, sim, né? Esfriando. Ele foi o Saraiva, né? Foi a família, né, visitar, ah, pô, foi maravilhoso. Cara, eu acho que quando a família foi embora, sabe, aquela lá... Sim, me complica, daí. Eu sempre digo, cara, é melhor o cara ficar direto, sem ver ninguém, do que a família ir depois. Essa volta, né? Aí o Saraiva, né, acabou voltando. E, cara, teve um jogo importante lá, que era o Birkicardo do time. Cara, o time nunca tinha ganhado desse time. Clássico, clássico. E eu, eu não fui, nunca fui de dar migué, mas vou dar o migué, tô com saudade, cara. Foi embora. Vou sair... Eu tinha um problema no Rubens, na verdade eu tinha, né? Muito sintético. E eu, Ricardo, eu vou fugir desse jogo, uma jogada tal, e eu, cara, quero ir embora, não quero mais ficar, quebrei bom. Esse jogo aí, cara, cabia um pênalti, fiz um gol. Ganhamos o jogo, o Ricardo só me olhava assim, ó. Deu! Os caras não vão deixar tu ir embora. É isso aí, não tinha. Foi humilde, cara. Foi humilde, cara. Foi três gols que tu fez nesse jogo. Ele esperou, Saraiva lembrar. Ele esperou. Aí pegou mesmo. Não, foi uma festa. Lá são barcos, tipo assim, ó. É a família, mas é como se fosse a Sapucaia, Canoas. Sim, sim, entrou pra tudo. Cara, uma festa, e o boss lá que era o presidente. A ilha toda do tamanho de Florida. Sim, o país todo. E o futebol dentro de campo, como é que ela, o futebol em si, assim, tem alguma semelhança, alguma coisa com a gente aí? Tu pega assim, ó, quando tem mais estrangeiro, assim, o futebol evolui, tu pega um local, assim, que, né, tem uma disposição de jogar, senão o local não ajuda muito, porque tem caras que trabalham durante o dia. Sim. Então acaba... Não, é diferente do nosso país, não, né? Não se compara, né? O Brasil é um celeiro, né? É como o Lucas. O Lucas estava esse dia aí, né? O brasileiro representa em qualquer lugar. Ele... Incrível. O Lucas estava falando para nós, ele é um cara que tem que aproveitar o máximo possível lá agora. Sim, tá bem pra caramba, tá ganhando o dinheiro dele com, né, com muito trabalho lá que ele tá fazendo. Sim. Bem, tem que ficar lá o máximo que dá. O Lucas é um Lucas outro. É um outro atleta de São Leopoldo. Outro grande, que representa São Leopoldo, e ele sempre lembra com carinho que a raiz dele é criada aqui no Rio Branco. Lembrei do Roger, o próprio Roger. Roger Gaúcho. O próprio Marcelinho. O Alexandre Testa, que jogou também. Isso, o Galvão também. Porque o Testa teve gol contra. Mas só é muito bom. Então, nós vamos voltar no passado, vamos no futuro e vamos relembrar. Tipo, eu queria que o Luiz falasse um pouco da experiência que ele teve em Hong Kong, né? Que teve. Calma aí. O agenciou ele também para Hong Kong. Ali foi. Gurizada, vocês estão vendo aqui. Escutem, mande o DVD, faz ele olhar umas 5 horas de DVD, manda ele ver, manda ele olhar vocês e vai estar aqui o agenciador. E pode mandar. Não, 5% para nós. E pode mandar algo, pode chamar aqui pelo Giro Livre que a gente passa para o Rodrigo na hora aqui. Sim, né? O senhor está bem. O Rodrigo é um cara que sempre entendeu muito de futebol. Ele sempre foi um cara que, assim, que ele, por ser, não pela. Até ele vai falar daqui a pouco. Não é a idade, mas ele é 2 anos mais velho que a gente, sabe? Sim. E ele quando eu jogava salão, ele sabe bem dessa história, que a gente, um jogo em Sapiranga, né? E o pai, eu tipo, parecia um índio, eu era meio, até hoje, eu sou meio... Tu é burro, né? Parecia. Tu acha que tu foi pra Bolívia, tu virou ídolo na Bolívia, por quê? Eu chego em qualquer lugar e falo, aí, Bolívia, parece... Ele acha que virou ídolo. Tu adorou ir na Bolívia, por quê? Eu acho que a bola pra caramba... Eu era um deles, eu reconheço, eu sou um deles. Então o Galo, quando eu chegava para jogar, ele sempre olhava e chamava, porque nossos pais serviram junto. Nós tínhamos uma amizade tão bacana, né? Junto com todos. Ah, o tio também deu. É, o Gilberto, sim, serviu junto no, com o Tadeco. Sim. Então nós jogávamos salão junto, e ele falava, cara, olha só, tu pensa, na hora que tu chutar, tu dá
dá um piquinho no salão, né? Dá uma compacta no tempo. Para poder chutar de pique forte, né, cara? E aquilo eu sempre lembrava, assim, cara. E depois, é claro, a gente se profissionalizou, ele seguiu a carreira dele, eu segui a minha, e depois de um tempo, de, sei lá, eu com 30 anos, o Glória de Bacaria, cara, eu assim, meio que, a gente, o Sarai terminou a carreira com 31, né? 31, 10 anos. Eu falei para ele muitas vezes, assim, o Sarai é um grande amigo que eu tenho de todos, né? Mas o Sarai, eu falei, cara, tenta mais um pouco, tu vai estourar. E eu com 31 para 33 foi o meu auge de força física. Sim. E além de física, de entender o jogo profundamente, né? E o Galo me deu essa oportunidade, cara. A gente subiu o Glória de Vacaria, eu tava lá com a minha família, e daí o Galo me ligou e falou, cara, tu tem que ir pra Hong Kong. Eu falei, cara, eu pra Hong Kong, cara, tenho 33 anos, será que vai... A coisa vai acontecer, tu vai ter que ir, cara, tu vai ter que ir. E a gente, assim, eu já tinha jogado na Bolívia, eu já tinha rodado, né, o interior de São Paulo, eu pensei, pô, o que eu vou fazer na China? E a grande expectativa era tu ficar um ano, né? Ficar um ano lá, e eu falei, cara, eu tinha duas meninas pequenas, eu falei, cara, como é que tu fica um ano? Hoje fala, fica um ano sem ver as tuas filhas e os filhos crescendo. E ele me deu essa oportunidade que até hoje eu agradeço muito. Sim. A ele, que foi tão boa na minha carreira. Eu lá consegui jogar bem, ele mesmo, sabe, abriu as portas para ele, consegui mostrar. Eu falei, cara, será que eu tô ficando velho? É uma etapa do teu lado de futebolista, tu sabe, será que eu tô ficando velho? Ou será que eu... E lá eu... E foi pro Soul China, né? Que era um dos melhores times. Sim, né? Claro. Na minha época, em 2007, 2008, já era o time top, assim. E, pô, aproveitaram a oportunidade, foram muito bem, muito bem. E mesmo. Te valorizaram o teu trabalho, né? Com mais gente, né? Lucas também, deu o Lucas, né? Lucas Silva foi junto, né? O Casemiro Mior, né? Não sabe, jogou no Grêmio, no Inter. Ele foi treinador lá, né? Foi meu treinador também. Então, eu nunca me esqueço. Ele queria um centroavante, na verdade. E naquela época do DVD, né? Não tem esse negócio do link, tu manda o link do YouTube e tal. E, cara, o meu DVD tava na mão do, acho que do Deir Helman, do Papito. Aí eu o Casemiro, eu quero um centroavante, cara. Tem o Rodrigo Galvão e tal, em Portugal, São José, Criciúma, né? Guaratinguetá e tal. Tá, mas ele sabe jogar de centroavante. Não, pera que eu vou ligar pra ele. Aí o Casemiro me liga, ô Rodrigo, tudo bom? Pô, vi teu material, gostei, né? Então, tu consegue jogar de centroavante? Então, inclusive, já joguei. Ele falou Hong Kong, eu sou muito de pesquisar. Sim, né? Sim. Eu falo para todo mundo que os atletas que mandam para cara, pesquisa, cultura. É importante, importante. Para te não chegar cegas. Pô, olhei Hong Kong, Nova York, cidade cosmopolita. Boa pra caramba, cara. Cosmopolita, isso foi a primeira vez que eu escutei. Cara, eu até gostaria que o pessoal pesquisar no Google para nós. Pra vocês, em Malta, lá, me diverti muito. Cara, eu acho que ela estava escrevendo. Eu acho que ele veio saindo no carro. Cosmopolita, é que isso é um país, eu acho. Gente, tudo que é lugar do mundo, assim, sabe? Opa, ele é cultura. Cara, e daí eu tive que me adaptar a jogar mais centralizado. Depois de cada treino que eu vi com os chinesinhos no estado de prova, né, eles gostam muito de cruzar a bola um para o outro, ficar na lateral, né? E eu, que nem eu, uma coisa que o cara não vê hoje, né, no futebol, o pessoal sai do treino, já pega o celular, não faz aquelas finalizações, para aperfeiçoar, né, para melhorar, né? Uma, porque o fisiologista diz que vai machucar, que vai isso, que vai aquilo. Então, os preparadores físicos hoje em dia, eles não podem ver os caras treinando, que os caras, para. Mas a maioria desses guris são ruins. Essa é a verdade. Tem a qualidade que daqui a pouco vocês tinham antes. Eu pensei, eu quero jogar mais que tu tinha. Ponta de ar, ponta de ar. Eu era muito provavelmente. E eu vi que os caras começavam a cruzar os chineses, e eu todo dia lá fazia 10, 15, 20 bolinhas e tal. Cara, fui vice-artilheiro do campeonato, fiz 8 gols. Mas essa é a visão que nada tu foi pra lá. Sorte. Nada é por sorte. Nada é por sorte. Aqui tem mais três caras pra falar o que eu sempre digo. Nada é por sorte no futebol. Sorte, futebol é muita repetição, a exaustão. Tem que te cuidar, é óbvio, né? Pra não te machucar, aquela coisa toda. Mas, cara, tem que treinar. Nós falamos disso, né? Nós falamos semana passada sobre isso aí, cara. Eu joguei na Dinamarca também, né? Além lá da... Pois é, quantos times tu jogou, Saleva? Profissional? Não, cara, de cabeça não foram muitos, não. Mas, joguei. Mas qual é? Fala o nome do time que eu quero escutar isso. Ele é humilde. Comecei no Inter, 10 anos. A base toda foi de Inter, né? Melhor jogador que teve no Inter. Não, deixa ele falar pra ti. Eu quero essa coisa. Não. Se é bom, é bom, Júlio. Fala melhor. O time assim, olhando pra câmera, o pessoal entender que tem coisas que... O terceiro fala melhor. Não, mas um segundo. Um segundo, eu quero falar. Ele foi o melhor.
melhor atleta da base do Inter na geração que tinha Fábio, Daniel, Banda, Nilmar, mano. E ele era, né? Eu não falo que era, estamos aqui. Sim, não, mas é amigo falando. Não, foi e sempre foi. Não, sempre foi. Foi bem. Não, sempre foi. Foi uma referência para todos. Sim, nós. Sim, foi capitão de base, ele soube isso. Foi da seleção sub-15, 16 e 17. Com 15 anos. Né? É, eu era mais novo. Acho que. Não, por isso que vai chegar nele. Deu amarelinha só quando eu fiz ali um intensivo ali, 3 meses para pegar o dinheiro para ir pro verão. Vai com meu pai lá no Correio. O cara é bom. Tá, daí eu saí do Inter e deu aquela polêmica. Saí do Inter e fui pro Grêmio. Né? Vai, tem uma história boa disso aí, depois eu conto. Que aconteceu agora há pouco nos grupos de WhatsApp. Uma hora vai ser pouco. Vamos lá, vou tentar. Daí tá. Daí fui pro Grêmio, não pude jogar. O Inter colocou na justiça, porque na época tinha a lei. Do atleta da base, o Inter queria dinheiro de, como é que se chama, formação de atleta. O Inter queria ser ressarcido por aquilo, porque eu saí, fiz toda a base, fui pro Grêmio. O Grêmio não pagou, estava tudo certo. Enfim, depois a gente não pude jogar, né? Fiquei sete meses sem jogar. Isso foi de março até outubro. E aí, como no Grêmio não deu, eu acabei indo pro Flamengo, né? Flamengo. Júlio César. Flamengo. Flamengo. Olha lá de baixo, lá daqui eu jogava. Flamenguinho. Júlio César. Aí chegou. Aí eu fui pra lá por quê, tá? Porque o Zinho tava machucado, meia. O Felipe, aquele, o canhoto, que era lateral também. E o Atirso, lembra? Que era o canhoto também. Que fazia meia. Esses três caras estavam machucados. Eu ia ficar 2 meses, né? Por aí. Só que eu fui para lá, eu concentrava, treinava, ia para Volta Redonda na época, a gente ficava, quem ia jogar ia pro o nome do beat, não saía. Quem era o treinador? Justiça, Ricardo Gomes. Ah, Ricardo Gomes. Muito bom. Ele foi campeão mundial, Ricardo Gomes. Muito bom. Ele se machucou em 94. Era para ele, era fora de série. Assim, muito bom treinador e como pessoa também. E aí, tá, daí Flamengo também não... Quando liberou, adivinha quem voltaram? Zinho, Felipe, Tirso, não tinha como jogar. É difícil, né? Vai cantar. Sim, o Flamengo tava mal ainda, né? Mas o time era legal, peguei uma baita experiência lá, Júnior Baiano na zaga, teve mais estrelas, o Dimba, que chegou depois, jogo legal. Tá louco, só a cara de alta. Uma pergunta, né? Morava na Barra? Eu morava na Barra. Ali na Olegário e Maciel, ali, bem bom, ali, ali, era bom. Cara, foi legal. Não, eu tive lá no Boa Vista, eu, cara, fiquei acho que 7 meses. Esse foi o melhor lugar da minha vida, morei no Recreio. Hoje falei com o Ismael. É, melhor Ismael, lugar. Ismael tá lá no Rio. Vem pra praia, maravilhosa. E aí, falando assim, o Carioca, né, eles têm lá a praia, tem tudo, e eles sabem aproveitar, né? Claro. Deus do samba, o pagode, com os amigos, a praia, o futebol, trabalham, né? Cara, eles sabem aproveitar. O que assim. Eu te falei agora, nós temos que se reunir mais, cara. Isso é a lei da vida, a gente tem que ter o tempo para fazer isso. Exatamente, é muito importante. Como é que foi a tua experiência na Dinamarca lá? Antes eu joguei na Arábia Saudita. Teve na Arábia. Fala todos os lugares. 2005, 2006, Arábia Saudita, que agora tá, né, tá muito forte lá o campeonato. Depois 2007 a 2010 aí Dinamarca, mas tu vê, né, sair dos extremos, do calor de 40 graus, que tu só poderia treinar, né? Pro frio tremendo, assim, de que tu também não poderia treinar, às vezes, em função da neve, clima, né? Mas lá não tinha isso aí, não, uma vez eu saí de casa, neve, cara, no joelho, eu fui, né, não, vai ter treino, cheguei lá, mas os estádios são cobertos lá, né? Tem coberto, mas nesse dia aí, o treinador queria ir pro campo, fomos pro campo. O Ismael jogava no mesmo time. O Ismael a gente jogou lá também juntos. Legal, gente boa, né, cara? Gente boa. Cara, gente boa, de novo. A figura, né? E aí, mas lá eu vivi quase que nenhum dinamarquês, assim. Até que fizeram uma reportagem que eu era dança, que era dinamarquês já, não era mais brasileiro. Porque eu realmente eu entrei na cultura deles, né? Incorporei. E era, cara, foi uma das melhores experiências, sem dúvida, assim, da minha vida, foi lá, né? Sim, e é importante, legal, como o Galvão falou, né, que tu vai para o lugar, tu tem que te adaptar ao local, né, e estudar, e pesquisar, né, facilita a adaptação, sim, né? É, fiz isso aí, foi, cara, foi muito tipo, bom. Tipo, que nem o Júnior, foi lá para Hong Kong, no começo foi difícil, né, Júnior, mas depois foi se adaptando, e aqui se adapta fácil, né? Eu tenho uma facilidade para me adaptar muito boa, cara, assim, até em Hong Kong, até
até o Lucas foi junto, e o Lucas, eu acho que tinha ido para Portugal. O Lucas, né? É o Lucas Silva. É o Lucas Silva, né? Nossa, a gente foi junto, cara, e fazer a alimentação, eu acredito assim, cara, a gente que cresceu num lugar humilde, a gente come o que tiver, cara. Então a gente sabe, poxa, a gente tá num lugar, o cara te oferece um arroz com frango, aquilo é digno, tu tem que comer o arroz com frango. Ah, aqui tem um tempero, cara, a gente pode buscar desculpa em qualquer coisa, né? Ah, que eu não gostei disso, daquele, e a gente atleta, eu não tinha essa desculpa para dar, eu tava fora do país, eu tinha que me adaptar o mais rápido à comida deles, a como é que é, a cultura deles, a cultura, né? Deles, não... Então, assim, o Galo viu, a gente tem, o Saraiva sabe também, a gente chega num lugar até no interior do Rio Grande do Sul, cara, e isso eu debati, pô, eu brigo qualquer coisa por vocês, cara, mas se mexer com a comida, daí vocês entraram numa parte que eu respeito. Ah, eu dei umas boas brigadas no Rio Grande do Sul aí, né, cara? É. Não, mas, velho, conta dos teus times também, velho. Fala de onde tu começou. O Saraiva já terminou essa... Tu terminou teu time já? Não, tem bastante. Não, joguei aqui depois. Eu voltei, joguei no time do Porto Alegre, lembro? Do Brasil, do Ronaldinho. Uma estrutura. Na Mila, né? Uma pena, né, cara? Uma estrutura que... Pô, muitos times estariados. Hoje deve ter um pessoal do Barcelona que tá indo pra lá. Não sei se tu deve estar... Eu até tive ali com o Hugo de la Roque. Mas eu tive com o Hugo de la Roque lá esses dias. Daí tá um pessoal que tá fazendo uma parceria com o pessoal do Barcelona. Vamos postar. A estrutura é top, né? Eles vão trazer um pessoal de lá para levar uns guri para lá. Um negócio assim. Ah, a estrutura ali. Então, eles querem que eu vá lá conhecer. Eu dei um dia lá conhecer o pessoal lá. Que eu acho que é para ti, principalmente, que tá nesse meio, é legal. E aí foi daí que eu fui para Malta. Aí meu agenciador aqui, meu empresário, me levou para Malta. Ele te agenciou também, olha. Então, o cara é... É que goleiro fora do país, né? Goleiro. Meia boa, cara. Onde, cara? Se eu fazia proposta em dólar, o Real tava... Ele tava ganhando mais. Ele aqui no Sul jogou... Não, mas o Gomes me chamou hoje e disse que vai ficar de olho nesse gauchão agora, que não é moré, qualquer maneira. Dependendo de como tu for, ele vai te levar para ele. Tá com... Ah, tu me leva aqui para esse treinador de goleiro? Tem que ser alguma coisa assim, cara. Malta. Vamos começar a mentir, cara. Contar a história. Aí voltei de Malta. Aí caí no São Paulo de Rio Grande. Cara, lá tem muita história. São Paulo de Rio Grande, daí foi onde eu encerrei minha carreira, né? Eles encerraram minha carreira. Eles encerraram, entendeu? Se o cara tiver a cabeça boa, lá, né? Derra a cabeça da carreira do cara. Lá eles encerraram vários. No meu time lá, foram vários jogadores que pararam ali, né? Cara, porque é difícil o interior. O tema, e tudo certo, assim, é muito difícil fazer futebol, cara. Com os recursos que o interior tem, São Leopoldo aqui, Maré, é difícil, tudo, cara, é muito difícil. Cidade grande. O cara entende tudo isso. Só não prometem coisas que não vão cumprir, entendeu? E isso foi um dos motivos. Você, morava lá embaixo da arquibancada, cara, tá tudo certo. Casinha de madeira, chovia mais dentro que fora, cara, não tem problema nenhum. Aí eu tive lá, cara, na estrutura, fui buscar o material do crédito lá com ele. Tem estrutura, olha, não, casinha, não, difícil. Ninguém chamava de Capadócia lá. É um baita tradicional do nosso cenário. Um dos mais antigos, né? Acho que é o mais antigo. Acho que é o Rio Grande. Ah, Rio Grande. 20 anos na Série B do Gauchão, nós subimos o clube. Os caras não nos pagaram, tudo nessa hora. Aí ficamos lá, prometeram, não pagaram nada. Foi uma bagunça só, mas enfim, passou, né? E o time subiu, foi uma festa bonita, a torcida lá. Essa é uma grande torcida. A torcida, olha. Sim. Cara, é bonita, vai em todos os jogos, apoia o time. É. Não, bem legal mesmo. É. Mas enfim, daí eu fiquei. Daí, bom, minha mulher ficou grávida, minha mãe ficou doente, teve câncer, veio falecer. Deu, nesse ano eu vou aproveitar minha mãe, né? E se é para ficar no interior passando por isso, sem receber, eu acreditava que eu poderia, né, fazer. Enfim, uma outra profissão que até ganhasse mais. E tá fazendo. E muito cara, boa. Esse vídeo, gente, tem que acompanhar esse vídeo. Eu tô acompanhando. A gente tem vários amigos, né? Corretores aqui, que são donos de imobiliários também. Sim, mesmo, né? A gente tem, né? Como muitos. São todos muito bons, né? Todos bem, assim. Todos estão indo. Caras bons, mas aqui, vou dizer pra vocês. Viu? Pitor, e aí entra aquilo que nós estamos semana passada. Mora no prédio, eu moro lá embaixo. Não, é imobiliário embaixo. Imobiliário, mora não, mora. Eu moro duas quadras. Imobiliária dele lá no... É bonita a imobiliária dele. É. Tá saindo um empreendimento novo. Isso aí. Você lembra que nós falamos semana passada o pessoal que o Saraiva é vitorioso no futebol e que o futebol trouxe coisas para ele que hoje na profissão tem certeza. Sim, que a experiência no futebol Olho muito traz para a profissão, né? Hoje, né? Como o Rodrigo, as profissões, né?
futebol dá muita coisa boa, né? Abre muitas portas, é muito conhecimento. Eu vou tocar no assunto também, que eu não sou baú, né? É importante. O Sarabia também agenciou um jogador aí, no fim não... Não deu certo. A... Não foi recíproco. Não? Foi quem? Tu mandou pro Inter. Quem, cara? Pode falar? Eu não vou falar quem é o Iron. Ah, o Iron? Ah, é? Não, é verdade. Ele contigo lá no São Paulo. Ah, sim, São Paulo de Grande. Ele tava lá comigo, liguei pro Fernando Carvalho, falei, ó, tem um guri bom aqui. Tem. Eles foram lá, olharam, a gente jogou aqui contra o Morelli, foi bem, daí os caras me chamaram, o Ping. E aí, será? Não, pode levar aqui. Eu tinha 20 anos. E ele era bom mesmo, ele foi bem. Ele tá jogando até hoje, tá super tá bem. Jogando, tá jogando, tá jogando. É, não, tá super bem. É, esse aí foi um... Eu também não ganhei nada. A gente é ador, cara. Se a gente for ver o... Como é que você não manda? O atleta consegue, né? E é isso que eu acho interessante, cara, que a gente hoje vê tantas pessoas, não sou contra o cara que estuda, realmente tem que ter o espaço enorme dele dentro da área do esporte, mas a gente, atleta, tem que ter o nosso espaço também, cara. Importantíssimo. Eu acho que isso a gente não pode... Não pode... Claro, e... Tu tá fazendo educação física, Eu tô fazendo educação física. O negócio é a gente poder também estudar e conciliar o esporte junto à bagagem que nós temos junto isso, com... E entra muito aquilo do estudo do Galvão aqui, a credibilidade, né? Credibilidade de uma carreira inteira, sim, sim. Né? De tu ter um nome, de ter a credibilidade, de poder fazer indicação, de poder falar, ó... Cara, o que acontece? Quando eu cheguei em Hong Kong, apesar de que eu estudei todo o país e tal, eu tinha uma mania que eu tenho até hoje. Eu pegava um caderno e escrevia, tipo, ah, quando eu chegar, voltar para São Leopoldo, quero comprar isso, quero fazer história do país, quero isso e aquilo. Compôs até música em Malta. É mesmo? Compôs? Eu sou artista. Tem que fazer um programa só de música. Só de música. E ele cantando. Canta, né? Vamos fazer para vocês só com o Rodrigo Galvão. Aqui canta igual, os dois cantam bem, cara. Pois é. Não, tô falando sério. Eu tenho música só em castelhano. Eu vi uma vez ele cantar, eu lá em Vacaria, um frio do caramba, ele armou uma pra mim lá. Ele cantava uma serenata. Uma serenata, aí, frio lá embaixo, lá na. Aquele tio lá dentro, meu Deus do céu, que cidade fria, né? Cidade fria, Vacaria. Conta um pouco dos teus times, cara. Vai voltar pra Hong Kong, vai e volta. Porque daí eu acabei fazendo história lá no país, enfim, né, no futebol de lá, e me deu a credibilidade de poder levar jogadores para lá. Sim. Foram 13 atletas que eu levei, né, para Hong Kong. Daqui de São Leopoldo. Micael é teu também. Micael, agora lembrou o Micael, grande. Estão todos bem lá, né, meu companheiro. Levei o Max Santana, levei o João Moser, levei o Lucas Silva, foi o Nelo, primeiro que eu levei, depois do Júnior, né, que o Casemiro queria um centroavante. E, cara, eu sempre gostei do futebol do Lucas, né. Não, tá louco. Eu sempre soube que... Não é que o problema dele era São Leopoldo, né? Mas, cara, ele, todos os lugares que ele foi, Portugal... Ele precisava se encontrar, né? E ele se encontrou na vida. Hoje ele é um cara totalmente diferente. Maduro, né? Maduro, fantástico. Pai de família, cara. Não, ele é... Mudou. Cabeça, tudo. O futebol. Família, os filhos lindos, família. É bom tu fazer assim, né? Diferença na vida das pessoas, né? E aí uma coisa que eu bato muito nessa tecla, eu bato muito sempre nessa tecla da formação do atleta. E a gente vai entrar também nessa parte antes do Júnior falar da história dele. E a gente falou aí o Pitol aqui da formação do atleta. A gente vai e vou nas bases, nas categorias de base, e eu vejo o cara, pá, vai lá no fundo e cruza, mas estudou isso, mas você vai mostrar para o menino, não sabe, porque não teve o campo. Então eu bato muito nessa tecla da formação. Eu acho que o problema do nosso futebol hoje, não sei se vocês concordam comigo, nosso futebol tem nível de seleção brasileira. Nós falamos aqui que a falta de qualidade tem a ver com o telefone, tem a ver com a internet, tem a ver com o videogame, mas tem que ver com o da Itália agora. Como é que é o nome dele? Bem conhecido. Ele falou, né, que cortou o videogame e que não é campeonato de Call of Duty, não é para jogo. Exato, é isso mesmo. Os caras hoje estão jogando de um quarto. Ele falou, não, cara. É para jogos que eu fico puto. Eu fico puto. Eu tô bom, tem jogo no outro dia, os caras ficam aqui nos fones. Ah, pega aquele. Cara, não sei se que jogo é aquele lá que os caras ficam jogando na internet. Sim. Cara, a gente é tão antigo na internet que não sabe o jogo que eles estão jogando. Meu filho joga. Não, mas é assim a internet, é assim hoje em dia. É, hoje é assim. Cara, hoje tu viu. Até de madrugada, aquela porra ligada, desculpa a palavra, mas até de madrugada tem um jogo importante outro dia, fico de madrugada jogando aquilo lá e incomodando os teus colegas de quarto. Mas eu acho que já começa lá no CERN, lá na desde pequeno, Marcelo. Entendeu? Esses dias a minha academia na Unicinos ali, aí tinha um projeto, acho que era do Grêmio,
uma escolinha, o cara no celular, o treinador e o auxiliar conversando, olhando pro celular, rindo, e uma criançada num campo de 11, e o guri encostou a bola depois de 2 minutos, cara, que ele tinha encostado a primeira vez. Que vontade que essa criança vai ter de jogar, querer jogar futebol. E aprender. Tá triste isso, o futebol, isso vem, né? Cultural, tá triste, cara. Eu acho que assim, a gente sabe aqui, a gente foi atleta há muito tempo, o que que acontece? Tu precisa amar primeiro o esporte, entendeu? Exatamente. Tu precisa ter o primeiro contato, porque todos nós aqui, cara, a gente não botou o dinheiro na frente. Claro, a gente sabe que a importância do dinheiro, a importância de tu materializar o sonho que tu quer ser atleta. Mas, cara, a gente amava jogar futebol e tu não importa onde seja. E eu acho que isso falta um pouco hoje, cara, pra gurizada se localizar. Eu acho que tudo isso, onde tu botar o amor na coisa, sabe? Bem centralizado, a coisa anda, cara. E falta muito hoje tudo. Hoje eles preferem até o filho da gente, cara. Eles Sim. preferem olhar um celular do que estar conversando com o pai. Isso se torna o quê? É o amor, velho. É o amor. É cultural. Né? É. Olha, vejo por São Paulo, às vezes, né? Que é uma coisa que... Todo mundo já sabe que o Marcelo vai ser, né, pré-vereador, e uma coisa que eu tenho certeza que ele vai fazer, porque onde ele bota a mão na questão, como no profissional ali, é um cara que, dentro de campo ali, é o primeiro a chegar, o último a sair cobrança e tal. Eu sei que ele vai fazer isso dentro da política. Cara, tu revitalizar essas praças, fazer a criança... Criar o espaço, criar, né? Espaço. É isso aí. Tu vai num exemplo, num cachorrão da vida, então, onde tem espaço Pix, tu vê a criança mexendo no celular. Não, tô... não tem, cara, tudo pintando. Não tem espaço. Claro. Então, falta espaço. Tem o que fazer, tem o que onde buscar. Eu tenho um lugar, tem um espaço. Tem Rodrigo, tu tava lá conosco aquele dia no Aimoré, quando o Pitol reuniu 6 projetos, 7 projetos daquela meninada lá. Que é o projeto Pitol, tem essa questão dos meninos, né? Então, isso aí. Umas 500 crianças. E buscar esse espaço para trazer essa galera. Só crianças de projetos sociais de sábado. De sábado, hein? Só aquelas de sábado que são crianças com. Né, mais carentes, mais. Né, uma parte social mais precária, que daí muitas vezes aqueles caras de projeto social são guerreiros, como eu te falei aquele dia. Exatamente. Cara, eles são pai, eles são psicólogos, eles são. Cara, tutores, eles não é só futebol. Muitas vezes eles não ensinam, eles nem passam muitas coisas de futebol, porque eu vou dar treinos para eles, às vezes. Cara, que as crianças ficam amando quando eu vou dar treino. Sim. Porque a gente sabe dar treino. É a mesma coisa de levar o Galvão, levar tudo. Pau, vai lá o Saraiva, aqui pega os meia lá para fazer um trabalho. Nós podíamos daqui a pouco organizar uns treinos com essas crianças aí. Isso vai, lá o Luiz Carlos. Não, cara, tem muitos projetos sociais, eles não têm muitos professores que passam as coisas. Cara, eu vou, cara, eles ficam assim, sem crianças. E não tem como o cara pegar todos eles. Sabe? Daí pega o Galvão lá, a galera atacando de lado. Cara, faz assim, faz assado, pega a bola, vai pra cima, que hoje em dia os caras não fazem. Não ensina os caras. Pega o Luiz Carlos ali no meio. Pô, bota a bola no chão, faz, claro. Sabe onde se movimenta. Tem batido nessa tecla direto. Cara, tá triste? Eles não ensinam essas coisas. Cara, campo reduzido, campo reduzido. Muitas vezes esses projetos sociais, eles se preocupam. E eu entendo lá deles, porque eles não têm tempo pra tudo isso. Não. Eles têm tempo para o quê? Para dar um suporte para aquelas crianças, porque muitas vezes aquelas crianças saem de casa para comer um lanche que tem depois do projeto social, para daqui a pouco estar lá, sair um pouquinho de casa, porque estão cheios de probleminhas lá as crianças, né, cara? Que é difícil, cara. Só a gente conhece, sabe o que está falando a gente, né? Então, cara, é que são coisas assim que a gente tem que começar a olhar para esse lado mais e começar a desenvolver. Isso é um pensamento. Mas é bom. Porque é bom. Agora sou um pré-candidato a vereador na cidade, que é o Marcelo. Até podia vir fazendo antes, cara, né? Cara, fez antes. Aquela vez, aquele muitas, jogo quantos, beneficente, quantos jogos nós fizemos aqui em São Leopoldo, beneficente? 10 anos atrás, lá. Muitos jogos. Não, mas que lá nós fizemos, fazia o quê? Nós fizemos acho que uns 6, 7. Não, mas isso é muito... Né? Não, eu só tô trazendo, Pitol. Eu só tô trazendo isso para as pessoas não entenderem que é... questão só agora. Política, A gente organizava isso há 15 anos atrás, 10 anos atrás, lembra? Era o pessoal do Patrol ainda que existia na... Ah, Potter, bem Armandinho, Potter, o Engenheiro do Havaí lá, o Mr. P. Os caras tudo aqui, agora o Duda Garbi, o lateralzinho, jogando. Eu tava vendo uma foto, já tava o Barcos, o Darley, quem mais aquele tava? Veio muita gente. Era uma galera. O interesse simplesmente só em ajudar pessoas, né, cara? E o Marcelo sempre teve isso. Era o Lisca, o treinador, e o outro não lembro. O Rogério. O Rogério. Campo da Arena Beach, isso. Não, cara. Pode morar em Moreira, tem Moreira, me lembro. Eu pensei que era. Eu queria dar uma força pro Vitor. Legal jogar lá. Era bom pra caramba. 6 toneladas, aí tinha 3 instituições, cada um levou 2 toneladas, eu lembro que eu participei bastante, sim, eu estava, aí, meus pais, a família, né, teve várias, enfim, mas vamos lá, então só porque o pessoal
para lembrar que não é de agora isso. É, lá atrás já. A gente falando, a gente pode falar. Que... Deixa eu só falar daí, o Lucas, né? Tava jogando lá e eu disse que eu não conhecia o Lucas, era novo, tava na Moré ainda ali. E aí tava lá. Isso que é muito louco, né, cara? É meu amigo, eu amo ele, mas. Chegamos a fechar. Ah! Esse é o ele foi do treinador em Porto Alegre? Não. Eu peguei ele na época. Um dos melhores, eu nunca sei o pegar. Cara, deu uma batida na bola aqui, aquela da base, assim. Aí eu disse, tipo, que isso? Quem é esse cara aí? Já deu mal, pode levar, que esse guri é bom. Aí ele deu uma sequinha, você bota lá na gaveta, sabe? Uma batida seca. Uma seca, e o Bisca já se assustou. Deu uma atenção. E o guri tá bem. Diferente, é diferente. Muito bom. Forte, bate bem na bola. Tu fez a despedida ali no Caxias, né? Aí tava ele, né? Daí eu peguei uma bola na ponta e atropelei o Paulo Brito, né? Aí chegou o Paulo Brito, né? Ele saiu assim, olha esse cara, olha esse cara aí. Como fodeu o Galvão, né? Na rua, o jogo dele assim, ô, Barão, não lembra? Lembra? Só o cara foi outro. Tinha torcida. Os caras do vôlei. Os caras vão matar. Não, jogaram no Pitol, o Argel, o Fernando Gaúcho. Que bom, surpresa demais. Sim, time bom. Não, mas a torcida nós torcia pros caras do vôlei, do salão, pra nós. Isso em 2001, né? O salão era o melhor. Tinha torcida. Aliás, uma estrutura fantástica. Fazer o canto da torcida, cara. Mais o canto da torcida. Só os grilos. Tinha nada. Mas a estrutura é fantástica também, né? O Lisca era muito amigo do Pitol, né? E isso aí é uma história boa também. Em 2001, nós fomos jogar numa Copa lá no Rio de Janeiro, e ele sempre foi meu amigo, cara. E assim, falar, a gente queria pegar vocês. Cara, o nosso time da Uber era certinho, cara. E o nosso primeiro jogo, nós pegamos o time da cidade, e a Uber é redonda, cara. Nós perdemos 1-0 pro time da cidade. E o Pitol, e era o dia do meu aniversário. E nós numa pousada, cara, uma pousadinha assim, cara, e o Lisca de treinador, cara, o Lisca chega. Bravo, aí, cara, ele fica babando, se cuspindo. Cara, ele entrou nessa pousada, ele começou a chutar as coisas, assim, sabe? Seus pá, daí o nosso, todo mundo guarda, eu falei pro Pitol, né, ele já sabia, pá, hoje é o teu aniversário, né, eu, sim, ele... Não, vai sair um bolinho aí, alguma coisa. Eu falei, não, cara, deixa aqui, perdemos o jogo. E conheço, poxa, Lisca, deixa. Já conheço, cara, o que que tu vai fazer de inventar parabéns, cara, vamos jantar aí, vamos dormir, né? Cara, daí... Tá, deu uns... Na hora da janta chegou uma senhora com bolo assim, parabéns, daí esse aqui, cara. Ele olhou pra mim, tá, cadê o Lisca? Falei, cara, sei lá do Lisca, deixa ele perto. Cara, ele saiu de onde ele tava, foi lá chamar o Lisca. O Lisca, pô, aniversário do Lisca, vem cantar, cara. O Lisca veio lá e cantou com ele, parabéns. Eu falei, cara, só tu pra fazer essa. Dois loucos se não vem, né, Não parar, é sensacional. Lembra do Juvenil, a gente não queria pegar vocês, Juvenil. O Lisca era o nosso treinador, depois foi o Mano Menezes. E nesse, os dois, a gente, cara, quase 100 jogos sem perder. Não, o time era... O time era plantado ainda. Quem era o time mesmo? Ah, era Daniel Carvalho, tinha o Nilmar. Leitão, o Nilmar não jogava certo. Assim. Era um pouco mais novo. Ah. Eu peguei ele depois. Fábio Rockenbach, o Leandrão, Ismael, Camozato, quem mais que tinha ali? Thiago Salete, Nazário, o Marcos. Salete, né? Ah, tinha muita. Só Fabiano, Fabiano Eves. A gente tava já, a gente ficou, só que no meio desse tempão de quase 100 jogos, lá pelo, sei lá, 50 jogos lá, nós empatamos com o Ipiranga de Erechim lá. Esse homem, o Lisca, entrou no vestiário enlouquecido, chutando tudo. Resumindo, cara, não deixou ninguém tomar banho, mandou todo mundo pro ônibus embora, sem banho, sem comida, sem nada. Porto Alegre. Mas como? Não, eu quero saber. Vocês estão malucos? Um empate. Imagina se perder, nem voltar. E quem que ficava lá nos primeiros bancos da palestra? Se tomava um banho de luta. Cuspir todo mundo, cara. Ficava nos primeiros bancos. Daniel Carvalho. Aí nesse jogo aí, o Daniel Carvalho, né? Tu não tava, cara? Tá? Ele olhou assim: tu, Daniel, mongolão, tu acha que tu quer o que? Tu atrás de ti por quê? Porque tu é bonito, é um mongolão, tu só tá porque tu joga no Inter. Que tá honra essa camisa. O Daniel era um mongolão. O Daniel tomou a cara dura do Lisca. E daí o Lisca. Essa é muito boa do que o Sarah contou, mas essa é a que eu acho mais engraçado. O Lisca chegou no Daniel e falou: Daniel,
comprou um carro, né? E o Daniel subiu pro profissional, cara, comprei um carro diferente. Daí eu comprei, não, qual carro tu comprou, Daniel? Comprei o Gol F. Daí eu, Gol F, cara? Não, existe, não. Gol GTI. Gol GTI, qual coisa? Daí eu, foram escutar o... Foram ver o carro do Daniel, né? Era o Golf. Como era? O Luiz falou que foi burro. Era o Golf. Era o Golf. Então o Daniel falou assim: cara, tu é burro, não? Era Gol F. Gol F. Gol F. Cara, só tem história. Tem só. O Daniel já. Mas o time era engraçado. Algumas vezes, né? O time era engraçado. Ah, aí teve prova de geografia. Daí os caras foram pra aula. Nós... Aí o Galo, o professor, falou: meu, tu lembra do lateral esquerdo, que é o Lima? Aí caiu lá. Prova lá e mudou o lateral. Mudou o lateral no dia de semana. Daí era o Vlad. Aí o cara caiu lá na prova, capital tal. Ah, Vlad. Vlad, botou na prova. Vlad, capital do Peru. Essa aí eu não vou esquecer, o lateral do. Essa aí. Não. E além de. Claro, ele não. Cara, mas essa não foi outro? Foi outro jogador. Eu pensei que era o Daniel, cara. Nós botávamos tudo na conta dele, né? Não, mas não foi essa. Foi outro. Foi os caras. A gente sempre foi evoluído, cara. Pessoalmente, assim, nós éramos tudo mais jovem, cara. E o Sarai, nós éramos. Nós tínhamos mente. Cara, o Daniel, lembro, ele era. Ele tinha uma. A gente achava que ele era gato, sempre achou, né? Que era gato que a gente fala na gíria. Futebol é. Cara, ele tinha uns 3 anos, mas ele era muito mangolão, né? Com aquela geração. Nossa, ele é um atleta fantástico, né? Foi um dos melhores jogadores, pô. Nessa bola. Fala, meu Priscila, cara, você apresentou um como meia. Só que o cara tinha um olho de vidro, cara. Aí. Mas olho de vidro? Um olho de vidro. Só que como? Pegou o olho de vidro. Só que tu sentava assim, feito pra ele, e não ia me deixar pra cima da mesa, né? Só que tu ficava olhando pra aquele buraco assim, não tinha pra olhar. Aí, vocês estão me constrangindo, assim. Ele botava, o cara acostumou e tal. Aí o CT do Criciúma é longe, assim, está de chão, assim, na época. Aí quando vê, você tá do lado dele aqui na roda de trás. E o cara que toda hora aqui, assim, então. Daqui a pouco ele pegou o olho e começou a jogar pra cima e pegar. O que que tá fazendo? Tu vê se tem lugar lá na frente. Essa aí! Essa é boa, cara! Que resenha, sacrisada. Vai longe, brincadeira. Deixa eu dar um boa noite pra galera. A gente passou tão rápido com essa. Pois é. Cara, tem muita gente participando com a gente aqui. Tidoca botando boa noite, galera. Ricardo Moraes, que a gente falou aí, botou boa noite a todos. Tidoca botou grande programa. Fabiano Pinheiro, boa noite, meu. Boa noite, Fabiano. Obrigado por estar com a gente. Fabiano é pai do Nicolas, um atleta que está no sub-20 do Aimoré. Ele tá pra subir no profissional lá, baita jogador. Aline Santos botou boa noite, live de peso. Aline Santos é minha esposa, cara. Eu quero falar e mandar um abraço pra ela, ganhar uma moral em casa, né? Que ela, live de peso, mas o que ela fez? É peso. Tudo gordinho. Manda um beijo pra ela. Eu vou mandar um beijo pra Aline, que ela é uma grande representante da gente, assim, meu, né? Principalmente, mas o Galvão, nós fomos pra China e ela me representou muito bem lá, cara. Me ajudou muito. Isso é ótimo. Deu todo esporte. Todo esporte, né? Eu tive uma lesão gravíssima aí, a Aline cuidou de mim, cara. Senão, isso é interessante, cara. Até nós contamos até hoje, eu peguei uma infecção no pé que eu nunca pensei que ia passar na minha vida, e os caras pensaram em tirar o pé, né? Até eu liguei. Sim. Cara, e ela, essa a minha esposa... Essa história, cara. Não, mas eu quero... Tu tá dando... Não, vai, depois eu vou aqui, depois eu vou aqui. Só que tem um problema, né? Se eu não falar dessa briga... Ah, eu tenho que falar dessa briga. Cada um tem que falar, não. Vai, eu vou falar da Xena também. Vou agradecer essa briga. Não, fala pra tua mulher. Cala! Beijo, cara. Fala. Depois vai finalizar. Exatamente. A lesão gravíssima, cara, muito sério. Eu tive muito pouca lesão na minha carreira, mas essa aí, cara, eu fiquei com 12 pontos no tornozelo e entrou uma bactéria. E na China tem muita bactéria muito forte, né? E a Aline que me até falou, ela que detectou, né? Ela falou: cara, tá muito ruim tua perna, vai no médico. Eu não, vou melhorar. Daqui a pouco a gente sabe que a gente não quer se entregar para continuar jogando, enfim. E ela falou assim: cara, se não for hoje, eu vou te botar no carro e vou te levar para o médico lá. E ligou para um amigo nosso, o João, né? O João Emir era também atleta lá, morava perto, e o cara me levou. O médico disse: se fosse alguns. Eu fiquei, para te ver, a gravidade, eu fiquei um mês, né, no hospital, né, cara? Imagina. Até achar a bactéria. Eu fiquei 3 dias dormindo lá, 4 dias, porque o cara tem que. Procurando. Até teve questão de amputar ali. O cara teve uns 3 dias. Demorasse mais tempo, tava subindo. Que loucura. Mas e ela é tudo certo. Depois eu fiquei. Eu demorei muito tempo depois pra me recuperar, né, cara? Mas deu tudo certo, sabe? Graças a Deus. Já e ela. Já tava jogando na Champions League? Né? Já tava. Isso, eles tinham me colocado na Champions League, entendeu? Eu era um dos 3 jogadores pra jogar a Champions League.
e me deu essa bactéria. Puxa, e cara, foi daí o clube teve uma grande, assim, tu pode escrever três atletas, eu fui um dos caras e fiquei sem jogar. Não, né? Então conta teus times também pra nós. Eu tenho certeza que o pessoal quer entender todos esses times maravilhosos que tu tem. Aquele que eu também é um amigo, entendeu? Eu gosto de escutar quando ele fala assim que era 60 mil pessoas gritando Vieira, que ele andava na rua, que o pessoal ficava pegando nele. Ei, nossa, o príncipe boliviano. Sim, eu era um pouquinho mais ajeitado que a turma de lá, eles falaram assim, é o príncipe, certo? Né, cara? Alto, bonito. Pelo que tu fazia alto, também. Né? Sim, não boliviano bonito. Grande, grande. Eles estão me achando até bonito agora, cara. Até bonito. Mas tu não mandou um beijo pra Aline? Manda um beijo pra Aline, minha esposa, pra minhas filhas também, né? A Gigi, a Luísa e a Isabela. Mandar um tu beijo. Quer ir pensando um pouquinho aí nos times tudo, pra te falar que vai dar um boa noite pra ela, vai pensando pra te falar. Vai, se não, time. Tem alguns times. É, eu vou dar um tempo aí pensar. Tem mais time que o Pitol, porque o Pitol tem bastante. Pitol tem bastante, né? Mas eu joguei um monte de time pequeno. Vamos lá, ele quer falar ali. Depois vai... Cara, o Galvão, Rafael Galvão, mandando um grande abraço pra todos, especial pra ti aí. Amanhã ele vai estar com a gente aqui no programa Giro Livre Saúde, amanhã, 7h30. Tiata, boa noite a todos. Eduardo Arojo, meu pai, está aqui acompanhando a gente sempre. Aline Santos botou grande abraço a todos. Fernando Teixeira também dando boa noite. A Lucy mandando boa noite. O Israel botou, o Israel que é humano, né? Dando boa noite, galera. Grande mano. Programa de alto nível. O Alex botou forte abraço, meu irmão Júnior. O Wellington Matheus botou boa noite, galerinha do bem. Jussara Vargas, Edson Diniz. Elivelton Fur, botou boa noite em especial ao Tadeco, grande craque, baita abraço do pessoal de São José do Bom Princípio. Ô, grande São José, lá o time de Bom Princípio, que eu jogo lá, um abraço a todos, uma grande comunidade lá de Bom Princípio, um grande abração a todos. O Paulo Lima, que é o Paulinho do Louro, né, botou boa noite, meus queridos, hoje Paulinho, só boleiros. O Mano botou grande primo Júnior. É humano, o Israel somos primos, porque a gente cresceu ali na Vicentina, né, no grande bairro, nossos pais eram muito amigos, que nem o Galvão, e a tia, não sei se a tia Dite, que era também muito parente, era prima da minha mãe, então somos primos, eu e o Mano somos primos. A Elenir Araújo botou boa noite, Otávio Souza também, o Sujinho lá da Baixada botou boa noite a todos e um forte abraço para o meu irmão Marcelo Pitol. Agorizada boa lá. Nossa, lá da Baixada. Todo nosso amigo. Jean Proença, bem dando boa noite rapaziada, obrigado Jean por estar com a gente, o Jean faz parte do Giro Livre Amigos, toda segunda-feira às 20 horas, Alexandre Bastos do Pinheiros, dando boa noite a todos, olha o Paulinho do Louro botou cosmopolita, deve ser algum prato típico do país, né Júnior? Ele não me... Seu Galo se puxou, né? Gravou isso aí, Paulinho. Essa aí, o Galo. Quando eu ditar, tu bota o Galvão falando essa palavra. Essa palavra, essa aí já tá num cortezinho já, né? Isso é importante. Aqui eu vi uma aqui, ó. Camisa Edson. Tá abraço pra rapaziada Galvão, surfista da Praia do Rosa. Que é isso? Aí, tá bem? Não, e tem o Marcelo. Cultural e Marcelo Mancha botou aqui. Rodrigo Galvão canta uma do Catinguelê. Pô, Mancha é fenômeno. Mancha, parceiraço nosso também. Cara, tem muita gente aqui, cara. Depois eu vou passar de novo aqui, porque eu tô curioso pra saber do... Já pegou os times aí, já? Ah, lembrei. Tem passa bastante. Pra nós um pouquinho, depois eu dou um boa noite pra galera. Sim, eu comecei minha base também no Inter, que nem o Saraiva, tô no Grêmio, o Galvão também teve. No Inter, mas no Inter. Me agenciei, né? Me agenciou também, olha. Aí, estamos descobrindo as coisas. Me levou pro Inter, junto com o Thiago Corrêa também, que é um grande amigo. Vocês dois que me levaram pro Inter. Enfim, daí lá eu me profissionalizei, o Lisca me levou profissional junto com o Muricy, né? Acabei não conseguindo, tendo espaço lá e fui pro Noroeste de Bauru, daí lá onde eu joguei 5 anos, cara, em São Paulo, cresci lá, futebolisticamente, fui pro... De lá eu joguei no interior, joguei no Rio Claro, né, ali no interior de São Paulo, fui pro... Depois pro Crack de Catalão, daí voltei pro Sul, daí fui pro Sampaio Corrêa, onde o Marcel também jogou. Daí joguei do Sampaio, fui pro Al Nassr do Kuwait, não é o do Cristiano Ronaldo, fui pro Al Nassr mais humilde lá do... Podia ter falado. Podia, né? ninguém ia pesquisar. E alguém ia pesquisar, daí ia falar. Mas é o Al Nassr, né, do Kuwait. Isso. E daí de lá eu voltei pro Sul e fui pra Bolívia. É lá onde eu fiz uma carreira bonita lá, que é até onde o Marcelo fala, assim, a gente sabe que o futebol lá, daqui a pouco, muita gente não conhece, mas tem muita gente, cara. É um país apaixonado pelo futebol. A cidade de Santa Cruz de La Sierra tem quase 2 milhões de habitantes, né, cara? E tem dois times rival, que é o Blumen, onde eu joguei muitos anos, e o Oriente Petroleiro, né? E daí lá eu
cresci futebolisticamente, joguei Libertadores. Graças a jogou Deus. Só algumas Libertadores, né? É, joguei só algumas Libertadores, tá? Eu é só Libertadores. Só Libertadores. Ah, só Libertadores. Fez gol, né? Meio campo, né? Meio campo da Libertadores, joguei três Libertadores e joguei 5 anos. Joguei 3 anos no Blumen, 2 no San José, da Bolívia, né? Um time da altitude. E depois vim pro Sul aqui, daí joguei no interior bastante aqui, joguei no Novo Hamburgo, é Moré, São Luís, daí fui, rodei muito tempo no Glória. O Glória é um clube que eu tenho um carinho enorme, e depois fui para a China, né? E voltei pro Glória depois de alguns tempos. Acabei meus últimos anos no Glória de Vacaria, grande leão da Serra, Marcelo. Então, e como é que é essa história lá? Como é que tu ficava contando esse dia lá que tu chega a te arrepiar, que tu fica todo arrepiadinho? Bah, arrepiado é pouco, né? Olha, começou. Amigo é assim, né? Cara, não, essa história do pênalti é tão emocionante, foi uma final, né, cara? Eu tinha perdido um ano antes um pênalti decisivo num campeonato. Pênalti é uma, a gente sabe. É uma... Tá, mas quantas pessoas tinha, não era? É, não 100 era. 100 pessoas. Isso. Luiz. Pênaltinho. Era, quantas pessoas era? Não, tinha 45 mil pessoas. Ah, tá, era por 15 mil, 50 mil. Eu falei que era 60. Não cabia 60. É que não cabia. Máximo era 50. E o pior que tem na internet, ele me manda às vezes, o Marcelo gosta dessa conversa, que a gente sempre conversa, porque ele pênalti é muito difícil. Cara, ele tinha 50 mil e começaram a gritar meu nome. Não era eu para bater o tal do bendito pênalti aos 43 do final do jogo contra o Bolívar, né? Que é um grande. Acho que foi o último título do Blumen, né? Só para ser campeão boliviano. Só para ser campeão boliviano. E aquilo, cara. Campeão brasileiro. Eles sabiam como eu joguei no meio campo, era um jogador. Fui, né? Muito técnico. Daí, cara, o centroavante batia, né? E deu aquela mesma história. O centroavante começou a gritar o estádio e Vieira, né? Meu nome lá, eu olhei a Vieira. Como é que é? Olê, olá. Vieira. E, cara, eu tive a felicidade de bater e fazer o gol do título boliviano. Isso me representa até hoje, assim. Um gol que... Sim, os caras te chamam todo ano pra te ir pra lá. Pra lá, te... exato. Pra mim, e eu falei, tu tá em que planeta tu tá, que tu não tá lá? Exatamente. Cara, meu pai cobra muito, porque o pai esteve lá, e o pai amou futebol muito, cara. Eu falei pra ele, cara, tu vai vir aqui e a gente não sabe a representação. E ele ia no mercado comigo. Eu falei, pai, vamos, eu vou botar uma calça, uma coisa. Por que tu vai botar? Essa área é muito quente. Ah, tu vai. Daí a gente ia e ficava até. E ele fala, pô, eu queria essa representação. As pessoas, tu entra no mercado, as pessoas te paravam. Era muito, muito, muito bacana. Sim. Isso, cara. Assim, a gente tá longe da nossa cidade. Sabe, e ser esse carinho, ter essa representação por um povo tão bacana que é o povo boliviano. Eu tenho um carinho enorme por eles. Isso marca, né? Isso marca, marcou a tua carreira? Marcou enormemente. Né? Eu sempre falo, foi um lugar que eu tive um lugar que eu tive muitos anos da minha vida, né? E até hoje as minhas filhas, assim, as duas maiores, falam um pouco do espanhol. Tu lembra muito bem, né? Uma cultura que eu não vou esquecer mais. Daí lá tu aprendeu a cantar espanhol. Cantar espanhol, que o Galvão só sabe essa música. O Luiz é o cara mais fome que eu conheço. Ah, esse ele falou amar o futebol, eu tava louco pra falar aqui, não, tu não ama? Ele vai jogar um... O quê? A pelada e tal, ele veste a camisa e ele não gosta de perder. Por isso que tem essa carreira vitoriosa, hein, né? Não, mas o jeito que ele joga hoje, se ele se preparasse de verdade, quisesse ali, ele podia jogar hoje ainda, cara. O Diogo Oliveira joga aí no meio lá, cara. É. Jogar segundo ano agora. Joga bem. Jogaria fácil. Jogaria fácil. Uma parte da, eu passei, até para quem tá escutando, né? A gente é garotado, eu sei que deve ter. Quando eu saí, tipo, eu voltei de Portugal, eu tinha contrato de São José ainda. Aí eu fui, cumpri o contrato de São José, jogou o brasileiro de Série C, e eu me desvinculei. E na época, o Sindicato dos Atletas, eles tinham um projeto legal, que era lá na Exército de Porto Alegre. Falava com um amigo, outro estava desempregado e tal, cara, vamos lá, vamos treinar, os caras estão dando as condições, pô, vamos comer o carro. Ah, pois é, Sindicato dos Atletas, porque não sei o quê, então, cara, vamos, parado em casa, ninguém me te vê, tem que manter a atleta, sim, cara. Sim. Não pode ficar parado. Tu vai treinar na academia, não vai ser a mesma coisa. Não. Tu vai correr, em vez de dar 10 voltas na pista, tu vai te boicotar. Né? Sim. Cara, e fui. E eu me lembro que o sindicato, ele tinha um amistoso contra o Tubarão. Fomos, né, a Tubarão lá, jogamos, voltamos, e acho que estavam 4 dias que tinha um amistoso contra o Criciúma. E eu, vou jogar, né? Vou tentar. Ficou um tempão no Criciúma, né? Tentar, né? Acabamos de voltar de lá, vamos ficar em casa, ninguém vai te ver.
Cara, me esqueço, eu me lembro como hoje nós perdemos de 5 a 2. Eu fiz 2 gols. Acabou o jogo. Torcida que tava ali. Contrato 9, contrato 9. Cara, não, deu 2 semanas, eu tava com esse. Por isso que eu digo, não importa, cara. Tem que te empenhar. É o momento. Em casa ninguém vai te ver. Se tu for até num treino, vai ter alguém te olhando. Então dá o máximo, dá o teu máximo. Dá o máximo. Vitor dá o máximo. Sarabia dá o máximo. O Luiz deu o máximo. Senão não adianta, cara. Sim. E tive a felicidade de pegar o Douglas. Pois é, eu ia entrar nesse assunto aí. Watson, não sei se você lembra do Watson. Watson, meia, meia. Você lembra o Paul também? Paul também, o Watson. Na verdade, o Watson. O César. O César também foi um grande. A gente tem um monte de cara top aí, né, cara? Acho que um dia essa galera aí, quando tivesse todo mundo no final do ano, a gente fazer uma resenha num lugar assim, aberto. Assim, eu posso conversar com todo mundo. Não, dá pra gente criar. Todo mundo falar um pouco, ficar umas 2 horas trovando fiado lá e contando. Trovando fiado não, contando história de verdade. Contando história aqui, foi história de verdade, né? Coisas que todo mundo, cada um passou e coisas maravilhosas aí, né? Que isso aí é bom o pessoal saber, né, cara? Claro, isso aí, claro. Né? O pessoal sabe que jogou, mas não sabe a história, como é que aconteceu. É. Também não é só o Louros, né? Não, tem muita coisa. Pra, também, pra chegar, onde chegou, né? Uma das coisas que eu falo é: ah, tá lá em Hong Kong, cara, não é fácil, tá longe da família, cara. Então, a gente precisa que tu ama, sabe? Não. E não abdicar de muita coisa. Aí a gente. Sabe, fim de semana, final de semana não existe. Ah, mas tu escolheu, tá? Escolhi, mas, cara, também a gente tem que respeitar o atleta. Então é fácil também. E não é todo mundo que ganha grana, não. É 1%. O Galvão, é uma porcentagem pequena. O Galvão, entende? Sempre tem aquele cara que vai batendo, vai olhar assim pro Júnior, né? Será para vocês aqui, para todos nós aqui, dizer assim, pá, mas esse cara teve sorte, jogou em Hong Kong, jogou na Bolívia lá. Que cara de sorte. E tem muito cara que fala isso, né? E não sabe o que tu passa, o que tu passou. Tem cara que fala por não saber. Tem pessoas que falam porque são maldades, são maldosas mesmo, são pessoas invejosas. A gente tem que saber levar. É a mesma coisa, essa que tem o programa aqui. Aí 100 pessoas só elogiando e tal, e 1, 2 falam, não, pô, tu vai dar bola para 2 pessoas falarem e o resto. Exatamente. O cara fica chateado, né? Mas assim, o cara não tem que dar. Não, cara, tem que dar. Cara, beleza, valeu. Tem que filtrar, é exatamente. E é assim, cara. Até não é legal para quem elogiou, entendeu? Vai sim. Sempre tem, vai ter, mas a vida é assim, né? Exatamente, exatamente. Isso é muito comum isso, né? Essas comum, negócios, né? Né? Dúvida, a vida da gente assim, né? Se a gente levar tudo, né? A gente tem que pensar o positivo sempre. Eu sempre procuro ver na minha vida isso, assim, é buscar o lado positivo das coisas. Claro que a gente sabe que existe a tal da a maldade, a inveja, cara, mas se tu deixar essa coisa entrar em ti, cara, ela te corrói. Toma conta. E eu tenho certeza que aqui, cara, é tão bacana eu falar dos meus amigos, eles nunca tiveram inveja e maldade. É isso aí. Isso é tão bonito. É isso aí. E a gente falou bastante coisa aqui que cara, a gente ajudou o companheiro, ajudou a levar pessoas aonde a gente foi, né? A gente tentou, de alguma forma, construir uma coisa bacana. E hoje tu conseguiu reunir 3 pessoas, eu posso até falar da gente, falar de mim mas 3 pessoas que têm essa característica, poder ajudar, né? O Marcelo, lado dele, político, né? O Galvão, agenciador fantástico, o Saraiva, né? Empreendimento. Cara, eu sou jogador de futebol ainda, velho. Tu é jogador, cara? Cara, eu sou jogador. E um grande atleta. Verdade. Eu vou ser, de repente, lá, se tudo der certo, lá em outubro, né? Que toda a correria que a gente vai fazer. Subiu, hein, Moré? Só que agora é o pensamento também, né? O foco da Moré. Nosso amigo Arilson também. Nosso amigo Arilson. O Arilson foi sabendo que você vinha aqui. Ele, eu quero ir junto com vocês lá hoje. Falei, calma, que tu vai estar. É outro cara. É fantástico, né? Não vai tentar, na verdade, não vou ter tempo para falar você. Se viesse o Arilson aqui, a internet ia bugar. É, eu sei, gente. Só o Arilson. Só ele. Nós que temos que trazer ele. É muito ele é uma referência. Não, eu falei bem assim, tu nem sabe, ó. Vai tu e o Lacerda, 2 treinadores, ou são treinadores. Mas será que vai dar tempo de eu falar tudo? Não sei o quê. O Lacerda é bom de conversa mesmo. O Lacerda é papagaio, fala pra caramba. O treinador tem que ser, né? Tinha que ser bom, né? Tem que ser bom de papo, né? Os dois são bons treinadores. Muito bons. Dois top. Mais o Lacerda. Nossa, tem muita gente. Agora, muita gente. Que a gente lembra ele como treinador, não como atleta, mas baita jogador. Tem o Edinho ali das quadras. O Edinho Costa. Tem muita gente. Cara, a gente vai esquecer ainda. Se nós começar a falar, a gente vai esquecer dos jogadores. Tem muita gente. Gente de qualidade, né? Desculpa, a gente às vezes não. Vai ver que tá vindo alguns caras aí que tudo a gente conhece também. Depois vão falar. Não falou de mim. Não é, que né, a gente tá no. Pessoal do Conexão, os grandes atletas. Os do Conexão lá. Cara, aqueles caras tinham futuro, velho. Estão olhando, eles estão olhando. Pangão. Pior foi. Aquela defesa, Pangão, Mano West, do Vini. Meu Deus do céu, velho.
Tá, o Dani pelo ano. Tem que falar do morro na cara que ele tá aqui. Lembra? Meu Deus do céu. Deus, vamos falar de conexão, deve estar tudo ali. Deve estar louco só pra rir depois da gente. Vai ter vários cortes ali depois. Ah, eles vão cortar. Não falaram de mim, falaram desse. Esse é o problema. Eu tô com uma galera aqui, cara. O Michael Grande. O goleador nato. Nato. O Henrique foi feio também. Leco Gaúcho. Leque Deus. Tem uma turma que a gente fala sobre o Leopoldo, mas tem Sapucaí que é muito próximo também. Tem um celeiro de crack também, né, cara? Passou para o Sapucaí, né? Teve uma passagem boa para o Sapucaí. Cara, o Alex Fagundes aqui com a gente. O grande Alex Fagundes, um abraço para ele aí. Você é fenômeno, você é fera. O Diego Barbosa botou que resenha boa, gurizada. Parabéns pelo programa. Grande Diegão está com a gente. Grande abraço. Obrigado por estar junto com a gente. Alexandre Martins, Gilberto Renan, Marco Pereira, Fernando de Paula, o Gilma está com a gente, Lúcio Cardoso. Gilma, grande Gilma. Grande Gilma, parceiraço. Nós temos outro que a gente estava também. Claro, Gilma, poxa. Tamires Edson botou abraço para a rapaziada. Galvão Surfista da Praia do Rosa. Esse que falou, né? Galinho de Malta. Malta. Jefferson Pacheco, lá do Tricolor, dando boa noite para nós aqui, boa noite à mesa. Presidente, não é? Presidente, é grande parceiro nosso aí também. O Gilson Tibiriçá botando boa noite. Lúcio Cardoso também dando boa noite. Cara, é muita gente. Grande abraço a todos esses excelentes atletas. Júnior Tadeco joga muito, joga muita bola, toca muito violão também, só que arrebenta as cordas. Esse é o Gilma que tá falando aqui, não deu moral pra ele. Ah, o Gilma, poxa, é verdade, eu acabei com um show lá em casa, o show do pai, né, porque o pai faz um show, né, e ele tem impressão. Eu acompanho nas redes sociais ali, cara, pouca coisa. Eu sou suspeito, daí eu fui tocar uma música e arrebentei a corda do violão, daí fiquei, cara, esse meia-noite, acabei com o show, o Gilma tava presente no aniversário da mãe. Que cara, o Diego Thierry botou aqui, boa noite a todos, especial meu amigo Luiz Carlos. Ah, grande Diego Thierry, grande amigo. Gente, fera também, né? Fera, muito querido em São Leopoldo. É, exatamente. Jair Silveira botou boa noite a todos, boa noite, Jair, obrigado por estar com a gente. Cara, e o Marcelo Miller botou aqui, grande rapaziada. Não, capita do Novo Hamburgo. Ele botou aqui, DVD eu mando pro Galvão. Nossa, os caras estão... Manda DVD logo, o Galvão tá na idade, tem chance pra... Tá voando. Tá, eu tô sabendo, tá apaixonado também, né? Agora tá em romance novo. Agora é o momento de tu explodir na carreira. Agora. Esse é o momento. Pô. Esse é o momento. É o momento, é agora. Hoje eu tava lá no programa do... Muito bom o programa lá. Muito bom. O Henrique Pereira lá, né? Podemos falar dele, hein? Claro. Daí aconteceu toda aquela história. Já tinha sentimentos aí pra ele. Sentimentos. Um grande amigo nosso também, né? Grande abraço. Um belíssimo programa hoje lá, né? Foi muito bom. Não, foi legal. Bom programa. Não, falou bem, gente, também. Sim, boa, gente boa. Gente boa demais, né? Depois de... O Jair Silveira botou aqui grandes histórias do futebol, está até reclamando aqui que é muito pouco tempo, uma hora. Mas, na verdade, é o seguinte, a nossa intenção aqui foi criar essas histórias, contar as histórias, criar o espaço aqui, para ir deixar de gostinho de quero mais. Porque, cara, nós vamos ter que fazer muito mais disso aqui. Ô, Pitor, na realidade, hoje teve muita apresentação, né? Próxima vez, tem que chegar já em casa. Já a história. Só o Sarabia e o Luiz Carlos que botaram o time deles deu meia hora. Meia hora, né? Não, o Galvão deu mais 45 minutos. Falta é. Mas tu não falou de todos, né? Cara, aí, moleque, sapucaense. Aí joguei na São José. Canoas, Universidade Canoas. E Ubra. Foram três agremiações, joguei nas três. Ah, é verdade, foi, teve umas coisas. Aí, o São José, Porto Alegre. Portugal. Cruzeiro de Porto Alegre, precisamos dizer, né? Aí, Criciúma, Guaratinguetá, ABC de Natal, jogou em mais de 20 clubes, né? Não, 13 ou 14. Bastante. Caramba. Vou contar a missão de Hong Kong lá da resenha, né? Tava solteiro, né? Aí, bateu na academia, olhei na esteirinha, né? Eu disse, você é uma italiana, né? Não, brasileira. Cruzei e tal. Aí, ela trabalha de bartender numa boate lá. Nosso jogo sábado. Quem conhecer? Fui, né? Ah, então dizia e tal, tava bem voando. Ah, um dia eu cheguei com três modelos no jogo, cara. Três modelos. Só que lá é o seguinte, sabe? Não tem carro, não tem, tem muita gente. Tu vai de MTR, né? Vai de trem. Sim. Leva na bike. Aí, bota não, ele chave. Falou três modelos, Luiz sabe. Eu falei, peraí, cara. A linha tava lá. Onde ele vai dormir no sofá hoje? Oi, eu fiz aquela parte. Eu cheguei lá, encontrei as três na entrada, sim. Aqui os ingressos, né? Aí daqui a pouco chega o Casemiro. Rodrigo,
Ele já tá meio chinês, né? Fala Rodrigo. O boss aí tá preocupado. Um jogo importante aí para classificar aí para essa vitória para a Copa da Ásia aí, para Champions da Ásia. Tu tá aí com três, tá louco? Ah, tem mais amigos e tal. Resumindo, fiz três gols no jogo. Uma para cada um? Meia dúzia. O boss chegou lá, né? Pode, mas pode jogar comigo. É verdade, cara. Eles são os perseguidos. O boss mandou vir. Pode vir. Tá tudo bem, cara. Tá beleza. As coisas fluem, né? As coisas fluem. Não, foi. Tá louco. Imagina. Foi demais. Eu amo aquela cidade. Lugar lindo, cara. Puxa, lindo, se, cara. Se a gente pudesse, todo mundo ter essa oportunidade de ir lá, é que nem assim, com um futebol te colocar no lugar, o Galvão me colocou lá, cara. É incrível, assim, a parte de segurança, o esporte também, mas assim, eu acho mais bacana é a parte de, assim, da cultural deles, né, cara? Isso é incrível, assim, cara. A diferença de cultura. É um choque de, tipo, de realidade. Assim, arranha-céu, aquela coisa high-tech, daqui a pouco tu entra no Street Market, assim, uma feirinha com carne pendurada. É um negócio Um contraste bem bacana, assim. E o cara que tem, a gente vê, o cara pode ter grana ou não ter, tu é igual a igualdade, sabe? Eles são humanos, velho. Não, eles não têm diferença de dinheiro, assim. E é uma cidade, como é que é? Cosmopolita. Eu tava procurando a palavra cosmopolita. Vamos anotar no caderninho aqui, deixar guardado. Cara, lá, depois nós vamos botar no caderninho para nós ter aqui na mesa, para nós poder falar. Só para que coisa cosmopolita. Eu dizia o Paulinho do Louro que era um prato típico da. Paulinho do Louro, não conhece aí? Uhum. Vou provar isso aí. Cara, que baita programa, então. Ah, eu li essa galera aí. Eu te falei, esses caras são de verdade. Esses caras vão conversar com eles aqui. Cara, isso aqui tem que fazer uns 20 programas para daqui a pouco contar 30%. E olha lá ainda. É. Então, okay, primeira vez que eu te vi atuando foi no Trianon, não foi? Nossa senhora. Era Botafogo, não. São José, Sindicatos Atlético e Grêmio. Não, o goleiro era o Wagner, né? O Wagner me deu a luva dele, o negão Wagner. Né? Botafogo. Ele pegou tudo aquele jogo, né? Daí eu fui. Não, na verdade, eu tinha saído do Grêmio, aquelas coisas que eu vi lá naquela época lá. E daí depois é isso aí. Não lembro, lá no estádio do praia, lá, né? Praia. Vá. Bastante. Tu, né? Eu não, tô legal. Bom, tu é atleta profissional, né? Tá jogando, né, Vitor? Tá jogando, hein? O cara normal. Eu tô com 42 anos, velho, né, cara? Tem, pode acontecer. Aconteceu agora há pouco e foi muito, muito interessante essa história. Esses grupos de WhatsApp, né? Tem uns 3, 4 grupos lá do Inter, assim. Uns de torcedores, outros guri do Inter e tal. E numa dos torcedores, cara, tem uns caras de Porto Alegre e uns aqui de São Leopoldo. Tá? Porque normalmente os caras só contam as vitórias, né? Vou contar uma derrota bem legal aqui. E nesse grupo, o Inter tá contratando agora o lateral esquerdo, não sei, que tava jogando na Escócia lá, né? Não sei o nome do cara. E ninguém sabia muito bem quem é o cara. E aí um participante do grupo, os caras lá de Porto Alegre, eu conheci alguns, mas esse não conhecia, ele também não me conhece, tem bastante gente. Botou assim, bah, será que esse cara vai dar bom? Vocês lembram em 2004 ou 2006 que o Grêmio tava para anunciar um jogador, um camisa 10, canhoto, muito bom de bola, e naquela época o rival tinha saído de um time, tava desempregado, tava no mercado, né, o rival. Todo mundo achando que ia ser o Rivaldo, e o Grêmio me apresenta um tal de Sarai. Nunca jogou merda nenhuma no Grêmio. Rapaz! Eu tô aqui no grupo, né, eu tô no grupo. Sim. E aí o amigo meu, o Mike, botou assim, inclusive está aqui no grupo. E cara, aquilo eu comecei a rir, imagina qual era a possibilidade disso acontecer, probabilidade nenhuma, né? O cara nunca imaginou que um ex-jogador estaria no grupo. Sim, do Inter. Eu do Inter, hein? Do Inter. Eu tava no Rio, eu no Grêmio, cara. Sim. Cara, o cara mandou mensagem pro Mike, pedindo desculpa, não sei o quê. Cara, nunca imaginei. O cara me mandou mensagem, cara, relaxa, tô rindo aqui. Foi muito bom isso, cara. Relaxa, eu ri demais, eu comecei rindo assim, caraca. Era no grupo do Rio, histórias da bola, cara. Histórias da bola. Gente, quero também mandar um abraço para a distribuidora Pico Lipton. Vai participar com a gente, vai ser parceiro nosso aqui no nosso podcast. Aqui. Então tem uma carnezinha garantida para os próximos. Então tem uma carnezinha garantida. Dá para nós fazer o nosso churrasquinho aí. O próximo vamos fazer. Fechei. Vou trazer eles de novo. Fechei, né? Com eles. Fechar essa mesa com mais alguns aqui. A gente acabou fazendo uma roda. Vamos bolar alguma coisa, algum lugar, de repente. Porque na rua aí, fazer um. Vamos pensar algo legal. Estamos com, essa coisa, com um certeza. Bom, aí, com essa grisada, toda, imagina que legal. Como nós falamos no início, lá quando a gente apresentou o projeto. A gente aqui é um espaço que cria possibilidades, e várias possibilidades, né? Então, quero agradecer a todos aqui.
Mas também, antes de a gente terminar aqui, a produtora está me olhando com uma cara ali já. Mas o Sarah fala do teu empreendimento, fala do teu imobiliário, que tu quase não falou, tu quer falar, mas não falou, fala para nós aí. Eu sou sócio da imobiliária Elos 4, nós já estamos há 8 anos no mercado, né? Fica ali embaixo do residencial Perséria na Brasil, com a São Joaquim. Sim. É um espaço bem legal, bem bacana, né? Convido aí quem quiser passar lá, tomar um cafezinho, né? Conhecer a imobiliária, conhecer os corretores. Eu tenho mais 2 sócios, a Heloísa e o Igor, né? Então, são pessoas muito capacitadas, né? Que trabalham muito bem, muito correto, né? E acredito que as pessoas vêm falando bem, vêm conhecendo cada vez mais o nosso trabalho e nos indicam bastante. Eu acho que quando tem um trabalho de indicação é porque realmente tu tá no caminho certo. A melhor propaganda é essa aí, né? Entendeu? Então, agradecer aos meus sócios, o pessoal que trabalha lá, né? As secretárias também. E também aos clientes que sempre acreditaram na gente e continuam acreditando. Isso é bem, bem, bem bacana. Show de bola. Elos 4. Elos 4, tá aí. Vamos seguir o pessoal lá, gente. 4, Sarah, muito obrigado por participar com a gente aí. Como o Pitol falou, as portas estão sempre abertas aí. Então a gente vai criar uma situação, vamos conversar para nós criar um espaço a mais para a gente aumentar essas histórias. E obrigado por estar com a gente aí, tá, cara? Sinta-se em casa aí, né? Não, eu agradeço e pode chamar. Às vezes eu sou meio enrolado, assim, meio ocupado meus filhos lá. A minha esposa Sabrina, que eu amo muito, se eu não falasse. É isso, eu tava lembrando, eu só estava esperando o time certo. O Davi, o Bruno, meu Deus, esses guris, sou louco por eles. E coisa boa. Mas... Obrigado mesmo, cara. Valeu. Quero mandar também Luiz Carlos, eu chamo de Júnior, né, cara? Obrigado mesmo pela participação e eu quero aproveitar. Vou deixar, já manda mais um beijo pra Aline depois que o Galvão falou. Manda um beijo pra ela pra nós garantir. Manda um beijo pra Aline, pra minha filha, Giovana, Isabela e Luísa, né? São os grandes amores da gente, né? Então, é isso, um beijão e agradecer também pelo convite, né? Um espaço muito legal, assim, onde a gente pôde conversar sobre tudo muito, muito abertamente, né? Então, é gratificante saber que em São Leopoldo tem pessoas capacitadas para poder fazer um trabalho assim de divulgar não só o futebol, mas sim a nossa arte, o que cada um de nós estamos fazendo. A gente passa despercebido, às vezes, os dia a dia e às vezes não consegue, né, trazer esse bate-papo tão legal que pode nos proporcionar hoje. Agora tu falou um negócio que é interessante, que todo mundo sabe, o jogador, quando para de jogar, morre, né? Morre 2 vezes. E essa um outro dia a gente pode falar sobre isso. Tu tá parando agora, fazendo, né, uma outra atividade também, sim, eu parei, o Galvão. Sabe, essa troca de chave, né? A dificuldade que é. A dificuldade é enorme. Mercado. Eu tive. Pô, parei de jogar e agora? Dá um ótimo programa isso aí. O Sarai tem uma visão tão grande. Eu pude ajudar ele me ajuda agora. Assim, claro, o Sarai, o Vitor e o Rodrigo também me ajudam. Mas, cara, essa transição de ser atleta para uma outra profissão é como se tu vivesse de novo, né? Como o Sócrates falou, ele ia toda vez num lugar e tomava uma dose de. Claro, ele teve problema com álcool, né? Isso também é outra. Sim. Mas ele disse que quando o cara esqueceu de trazer a dose grátis, que ele ali ele viu que despertou uma chave, parei de jogar futebol. É, entendeu? A gente tem, acho que o futebol não vai agora acabar. Os refletores ficam apagando. Exatamente. Assim, a gente tem sempre uma referência, é um atleta de futebol. A gente atleta sabe da dificuldade que é ser atleta, né? Mas depois que tu faz essa transição também é uma dificuldade enorme. Esse aqui sabe disso, eu vivi junto essa transição com ele. Me ajudou e hoje muito. Hoje ele está podendo me ajudar, né, com a experiência que ele tem com a imobiliária, que é incrível, né, com o trabalho dele, o Rodrigo com o lado político também, o Marcelo, estou olhando para o Rodrigo e falando Marcelo, a gente fica meio... Os dois são os grandes amigos que me ajudam bastante. Virando a cara, pai. Vamos começar. Então, um abraço. É, você está acabando. Obrigado, Júnior. Quero que tu mande um abraço especial pro teu pai lá, cara. Pô, Tadeca, né? O pai é um grande ídolo. Eu sou fã eternamente do Tadeca, né, cara? É um grande... Além de ser um pai, ele é um baita amigo. Talvez uma das pessoas mais incríveis, como eu já falei. E vamos trazer ele aqui, que ele tem boas histórias. E traz o violão também, né? Traz. Ele não tá nem convidado, ele tá convocado. Convocado. Um grande abraço. Convocado. Convocadíssimo. Galvão, muito obrigado, cara. Que resenha boa, que coisa boa, cara. Tá em casa aqui com a gente, né? Assisti muita vontade, agradecer. Eu ia falar, né, o pessoal pela iniciativa, né? Contigo, claro. Agradecer pelo espaço de mostrar um pouco da nossa história, porque muita gente às vezes não sabe, né? Pô, jogou no Inter, no Dinamarca, no Blooming, mas contar um pouco mais como
Bastidores, né? Bastidores, e claro, faltou muita, podia botar aquela coisa aí, né, daqui a pouco. Mas foi bem legal, foi um papo leve, um papo descontraído, né? bem bacana mesmo, cara. E agradecer pelo espaço, né, o pessoal aí que, nossa, 120, dentro e... Ainda, né, depois de quase duas horas e meia no podcast, tinha bem mais antes, e, né, claro. E a gente manter esse público, né, pessoal, pelos abraços, pelo carinho, né, até o... Eu vi ali o Dudu Kaiser, que mandou o Edson, enfim. Agradecer, né, pela... Tu não tem beijo nenhum pra mandar? Tá tranquilo? Tá tranquilo? Cara, meu beijo é pra minha família, pros meus pais. Pois é. Demais, né? Isso aí, né? Coisa linda. Tô solteiro no momento. Não tenho filho. Tá à procura do amor. Olha o Instagram. Galinha delas. Eu acho que tu viu uma brecha. Você vai bem, né, no microfone. Vai bem, vai bem. Ouve, né? Eu acho que ele tá vendo. Olha. Mas eu já falei, daqui a pouco eu não vou poder estar participando mais. Já tô contratando outro cara no meu lugar aqui já. Já se enrola. Desenrola, velho. Não precisa de concessão. Apesar de estar solteiro. Meu Instagram, né? Eu gosto muito mais de estar com meus amigos, né? Um ambiente mais familiar, mais tranquilo, né? A gente acaba amadurecendo. E é bom de estar com pessoas que gostam da gente. Exatamente. Também. Isso aqui é uma resenha de amigos aqui, cara. Eu sempre me preocupo em deixar a pessoa à vontade. Deixar a pessoa à vontade, sinta-se em casa aqui. Então, esse é o meu objetivo sempre aqui. Marcelo Piton, que programa, hein? Gostou, não? Pô, show de bola. Demais, né? Esses caras. Boa demais. Aí, né? Porque são meus amigos, né? Mas são fantásticos. Eu sou um fã desses caras todos. Ah, também, só sempre fui, né? Como é que eu não vou ser fã de cara? Quem seja fã de cara é de verdade. Claro, né? Referências, então, né? Fico feliz, Galinho, por ter. Aí, Galinho. Feioso. Outro feioso. E o mais feioso aqui. É isso, acho que é. Cara, muito legal, velho. Eu espero que todo mundo tenha gostado, né, gente? Foi uma pequena palhinha, mas a gente vai fazer outros, porque tem tanta gente boa aí reunindo junto com ele. Imagina, a gente traz o Jean para contar aquela história dele. Traz lá o Lacerda, traz o falou agora dos grupos do Inter lá. Ismael. Vamos trazer essa. Imagina a gente reunir uma galera grande aqui e ficar contando história, um conta aqui, outro conta ali, fala aqui. E tu conta aquelas tuas piadas, que tu canta piada bem, cara. Tu canta violão, tu pega o violão também, não canta violão. Aí toca o violão. Aí nós vamos organizar para nós fazer uma live maior. Não, já liguei pro João, vai ter uma. Falei pra ti, vamos trazer o João, vamos ver se a gente pega lá o pessoal, de repente, do SOS, o João. Sim, mas ali uns caras que são esses cantores profissionais. Olha, vamos criar, cara, é importante. Acho que isso é, o João falou, cara, é assim, um prazerzaço, é porque o João é um dos melhores que a gente tem, né? É. Entendeu, né, cara? Eu tenho que partir comigo aqui. Esse aí é longe. É verdade, que ama. É. Futebol, né, eu tenho... de futebol, né, cara? Eu tenho o cantor Ed Carlos também. Brasil, Ed Carlos. Vai estar com a gente aqui, pode vir. Vamos unir e fazer um negócio bacana pra caramba. Um abraço, pessoal do Conexão aí. Pô, mandei. Maravilhosa. E o nosso terça lá, né? O Garim das Terças, futebol e toda terça. Ah, nós vamos lá, mora. Vamos lá fazer um materialzinho lá, fazer um bate-papo lá também. Vamos lá, isso é importante. Vamos fazer isso aí. Vamos, tem. A gente tá aqui com o nosso grupo aí, que tá crescendo cada vez mais. Pô, turma toda lá, o Vano, Renato. Vou ter que falar todos, tudo Caio, Zé. Lequinho. Fernando. O molequinho faz parte. Homero. Faz... Homero. Gabriel. Não, Gabriel não lembra. Gabriel não lembra. Conexão, né? Gabriel. Hoje. Vamos alinhar para a gente fazer essa visita lá. Quero agradecer todo o pessoal que participou com a gente. Um beijo no coração de cada um. Obrigado mesmo por estar com a gente. Agradecer o Matheus ali, que sem ele nada disso aqui é possível, cara. Ei, cara, esse é o cara. Tenho certeza que ele adorou as histórias aqui, né? Tem muito mais aí pra frente. Agradecer a patroa, mandar um beijo especial pra ela, nossa produtora. Beijo no teu coração, tamo junto, né? Beleza? Olha, tá me olhando ali. Vou mandar um pra mim, né? Manda aí. Beijo bem grande no teu coração. Gente, convidar o pessoal aqui, ó. Amanhã, Giro Livre Saúde, 19, amanhã com uma nutricionista, né? Alice Bettinelli, o programa vai ser top amanhã. E voltamos aqui no podcast. Giro Livre Podcast, no Giro Cast, que a gente fala, Júnior Araújo e Marcelo Piton, para fazer história. Nós vamos fazer história aqui. Tamo junto, galera. Uma parceria firmada, é uma parceria que vai... E é de verdade. Aqui é verdade, é de verdade, é de coração, é de sangue. Tamo junto, galera. Beijo no coração de todo mundo.
Essa turma aqui eu respeito, é referência aos meus amigos. Vamos montar um time, vamos montar um time. Bom, estamos bem pra caramba aqui. Para não esquecer o pessoal dos projetos sociais, eu vou organizar. Eles se comprometeram aqui que eles vão. Tá gravado, eu vou pegar isso aqui, vou editar. E eu vou filmar lá. Eu vou lá filmar. Vai filmar daqui a pouco o Sarai ensinando os guris do meio. Isso aí. Os caras ensinando os guris do meio, o Galinho ensinando os atacantes. Tá marcado. Eu vou ensinar os goleirinhos também. Vamos marcar isso aí. Cara, e vamos levar, vamos daqui a pouco em alguns projetos sociais. Vamos, essa... tá marcado. Vocês vão ficar muito felizes, meu velho, isso eu digo pra vocês. Tamo junto, isso aí. Nós estamos firmados juntos. Tamo junto. Galera, beijo no coração de todo mundo aí. Valeu, até mais.